idade para as meninas? Nós temos um gatinho, bebê. Um gatinho? Mostra para ela o potinho que a gente comprou. Mostra. Para botar o que aí? Ração. E aqui, para botar o que? Ração. A gente bota a ração dele aqui, ó. É uma gatinha. E aí é o quê? Não, não bota a ração agora, não. Não. Ele tá escondido não. Dentro do sofá. Assustado, gente. Bota aqui dentro, amor. Vamos botar aqui a ração aqui. Chegue. Mas arrasou. Tá bom, vamos botar aqui dentro a ração? Não, assim, ó. Do jeito que tá aqui, derrama assim, ó. Assim, isso. Isso. A mais nova integrante, gente. Deixa você ela vem. Pera, não é assim não, calma. Deixa você ela vem. Ela é bem bonitinha, gente. Bota aqui, Samuel. A ração, me dá aí. Dá! Calma, gente. Não é assim não, que ela tá assustada. Traz aqui, Mário. Eu tô pedindo, Mário. Deixa eu botar. Calma, Samuel. Bota aí pra ela. Eita, gente, então Deus nos acuda, viu? Não é assim não, mamãe. Você faz assim, ó. Derrama um pouquinho. Tem que deixar um lugarzinho já pra botar as coisas. Bota mais. Tá bom. Agora fecha. Mamãe! Samuel, primeiro fecha aqui. Pronto. Agora vai... tenta chamar ela, ver se ela vem. Quer sair? Como é que sai? Como é que sai? É vidro, como é que sai? Eu não quero pegar coisa, eu acho. Gente, essa mamãe tava aqui fora. E chegou a hora de colocar ela pra dentro de casa, gente. Olha o tamanho. Ela é a samambaia holandesa, tá? Ela fica enorme. Então ela tava aqui no corredor, né? Eu disse, não, agora ela vai pra dentro de casa, gente. E aguarde para ver onde eu vou colocar ela. E aí, galera, gostaram da minha samambaia nessa parede, gente? Eu fiquei apaixonada. E ela tava lá fora, né? Eu digo, não, ela já tá grande, agora eu vou botar pra dentro de casa, senão os meninos vão acabar pisando nela. E eu super amei, gente, de verdade. Se você também gostou, comenta aqui embaixo, gente, se você achou bonito, o que, é que você achou da minha parede verde, aí da minha Urban Jungle. Tá ali, do lado de ela tem água também. Não. Gente, o gato tá super assustado. Não solta ele não, senão ele vai sair, ele vai sair. Ele tá super assustado, gente, ó. É que ele botou um pratinho com ração e um pratinho com água. Olha como é lindinha, gente, ó. É uma fêmea. Eu trouxe ele aqui pra fora, que eu acho melhor pra ele. Porque ele tá chorando muito. Porque ele é novinho ainda, né? Deixa eu ver aqui, gente. Ele não, ela. Cadê? Olha lá. Seu ninho, toma, seu ninho, toma. Aí botei aqui, gente. Eu comprei uma vasilhinha pra colocar água. Foi R$5, gente, essa vasilhinha. Desse tamanico. E essa R$7. Menina, eu, hein? Seu ninho, olha lá, gente. Vem, seu ninho. Olha como ele é lindo, gente. Vem, seu ninho. Soninha, gente, ela é cinzinha, toda rajada lá, ó, com branca. Vem, Soninho, vem, Soninho, vem, Soninho, olha lá, ó.
tá assustada, né? Logicamente. Vem, Janine, vem, Janine, vem. Deixa eu ver se ela vem. Ó, ela foge. Olha ela, gente. Olha que linda. Ela é linda, gente. A boquinha dela é manchada, pessoal. Ó. Tem então, manchinha na boca dela. Ó. Ó. Então é isso, gente. Nova moradora da casa. Nova moradora.